E agora é hora de conhecer mais um samba enredo para o Carnaval 2011. Ana Luísa Guimarães. Olha, Imperatíssimo! Em Ramos, ela é rainha. A Imperatriz Leopoldinense vai estender o tapete verde e branco na Marquês de Sapucaí no domingo de Carnaval. É a segunda a entrar na avenida. E o enredo vai contar a história da medicina, mostrando que o samba é o melhor remédio para curar todos os males. Quem escreveu essa receita? Olha só, Flavinho, Mileva, Gil Branco, Tchê Pinheiro e Drummond. Bom dia, gente, a todos vocês. Bom dia, bateria também. Drummond, você que é xará do poeta, também escreve poesia. É diferente escrever poesia e letra de samba enredo? É diferente. Bom dia, é diferente. Eu passei por um período de transição, porque minha poesia é uma poesia mais clássica, mais camoniana, eu escrevo sonetos. E quando eu passei a escrever letras de samba enredo, ajudar meus companheiros, eu comecei a pensar na palavra cantada, que é uma diferença clara entre a poesia e a letra de samba enredo. Então esse elemento de pensar nas pessoas cantando, pensar na palavra exata, naquela que vai fluir, né, que vai, né, as pessoas vão poder desenvolver isso melhor na avenida, foi uma das mudanças, uma das adaptações que eu precisei fazer. E você, Tião, você é formado em biomedicina, essa formação ajudou na hora de compor ou atrapalhou, te deixou um pouco mais amarrado em relação à letra do samba? Olha, ajudou bastante, Ana. Aquilo que parecia absolutamente improvável, deu samba na realidade, né? A gente conseguiu identificar os principais elementos que compõem a história da medicina. A partir disso, a gente identificou o que seria importante destacar através de redação e musicou. Então, além disso, acho que a gente conseguiu alcançar uma coisa muito interessante, que foi tocar exatamente na alma do Leopoldinense, através da informação de que o DNA dele é mais do que nunca verde e branco. E Flavinho, você que tem um monte de parcerias com gente ilustre da Imperatriz, compositores como Preto Joia, já são 10 finais de samba enredo, ainda ficou emocionado nessa disputa desse ano? É, Ana, cada ano é uma emoção, cada final é uma emoção, porque é a festa, né? É a glória do compositor quando chega naquela final, independente de ganhar ou perder. Então vamos fazer o seguinte, vamos ouvir a opinião de um cara que não entende nada de carnaval, 40 anos de avenida, Dominguinhos do Estácio. O samba é maravilhoso, tem uma coisa importante que no samba do ano passado não tinha, que é a explosão, o momento onde ele atinge lá o máximo e vai deixar a Imperatriz leve, livre, solta para fazer um grande desfile. Parabéns, compositores. Vamos em cima. Olha a Imperatriz chegando! Lá, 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 ia, lá, lá, ia. Lá, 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 ia, lá, lá, ia. Lá, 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 ia, lá, ia, lá, ia. Eu quero é sambar. A cura do corpo e da alma no samba está. Sou imperatriz, sou raiz e não posso negar. Se alguém me decifrar, é verde e branco meu DNA. Eu quero é sambar. A cura do corpo e da alma no samba está. Sou imperatriz, sou raiz e não posso negar. Se alguém me decifrar, é verde e branco meu DNA. Um ritual de magia, oh mãe África, no seu ventre nascia o poder de curar. Despertam as antigas civilizações, a cura pela fé nas orações, mistérios da vida, o homem a desvendar. Amanda, a ciência ensina. O mundo não pode parar. Uma viagem no tempo a me levar. O valor do pensamento a me guiar. O toque do artista no renascimento surge um novo jeito de pensar. Uma viagem no tempo a me levar. O valor do pensamento a me guiar. O toque do artista no renascimento surge um novo jeito de pensar. Com luz, luz, semeando a ciência, a razão da essência, o dever de cuidar. Luz, à medida que avança, uma nova esperança que nos leva a sonhar. Segredo, a chave da vida, proteção escondida, e no último olhar, onde a medicina vai chegar. No carnaval, uma explosão de alegria, e em doses de amor.